Mas afinal, o que é sopro cardíaco? Meu nome é Mariana Carraro, eu sou cardiologista pediátrica, especialista em cardiopatias congênitas e vim esclarecer essa dúvida tão frequente no consultório. O sopro cardíaco, muitas vezes, já é associado a ser uma doença cardíaca, mas não. O sopro é um som produzido pelo sangue ao passar dentro das câmaras, vasos e válvulas cardíacas. Na grande maioria das vezes, os sopros cardíacos não são doenças, são chamados de não patológicos ou sopros inocentes. Porém, sempre que é auscultado um sopro durante o exame físico, é importantíssimo diferenciarmos se trata-se de um sopro de doença ou patológico, dado que a demora no diagnóstico interfere diretamente no prognóstico. Como sopros patológicos ou significativos de doenças, nós temos cardiopatias congênitas, por exemplo, aquelas comunicações que temos dentro do coração, temos problemas de válvulas, inclusive problemas adquiridos, por exemplo, febre reumática. Então, sempre que é escutado um sopro, encaminhe ao cardiologista para realizar exames complementares e assim termos o diagnóstico exato. Ficou alguma dúvida? Mande aqui embaixo que eu esclareço.